Boa noite, este é o programa Palavras Cruzadas aqui na Regência TV, espaço da entrevista hoje com o Dr. Álvaro Castelo Branco. Doutor, muito obrigada por estar aqui presente. Vice-presidente da Câmara Municipal do Porto, da Comissão Executiva do CDS, um homem ligado às coisas da política e da sociedade. Estávamos mesmo a começar o programa e o Dr. Álvaro Castelo Branco falava-me na questão das dívidas. Estamos a falar o que é que ganham os dirigentes partidários, o que é que ganham os políticos, o que é que as empresas públicas gastam. E, doutor, as dívidas das câmaras comparadas com as das empresas públicas, há aqui diferenças substanciais. Que era bom que os cidadãos tivessem a noção disso, não? Muito obrigado. Em primeiro lugar, queria lhe agradecer imenso o convite, dizer que é um enorme prazer estar aqui. É a primeira vez que estou e, portanto, sinto-me muito honrado por esse convite. Obviamente, cumprimentar todas as pessoas que nos estão a ouvir neste momento e dizer-lhe exatamente aquilo que há bocado conversávamos, que eu penso que as pessoas não têm bem a noção disso, mas o que é facto é que nunca é bom ter dívida, com certeza o que é bom é não ter. Mas temos que perceber bem qual é que é a dimensão de cada dívida, do que é que estamos a falar quando falamos que Portugal é um país cheio de dívidas. E nesse sentido, o que é facto é que a somatória da dívida de todas as câmaras municipais, ou seja, dos 308 municípios que o país tem, se lhe somarmos a dívida que a Madeira tem, que a Ilha da Madeira tem, que o Governo da Madeira tem, se lhe somarmos a dívida que o Governo Regional dos Açores também tem, tudo isto junto é metade da dívida que as empresas públicas em Portugal têm. E Metade? metade. E, portanto, É quase assustador pensar nisso, não é? isto faz-nos Quantas pensar. empresas públicas temos? Tem uma Eu não noção? sei dizer ao certo, mas são Temos as bastantes, grandes, mas não sei conhecemos-las dizer. todas, não é? Eu conheço mais o problema pela dívida, pelo montante da dívida, Pelo montante, pelo número exatamente, das das empresas. empresas, claro, mas é muito grande, E, não é? portanto, isto faz-nos pensar onde é que devemos atacar mais a questão e o problema. Não devemos atacar em todo o lado, mas onde é que está a maior incidência do problema e para onde nos temos que direcionar mais. E, portanto, penso que é pelo menos sempre um motivo de reflexão. Estes números. Bom, já iremos a questões de contas das câmaras e do país, mas eu gostava enfim, de lhe colocar uma questão. Ao que sabemos, ao que se vê, o PSD e o CDS têm-se entendido muito bem na Câmara Municipal do Porto. Esta coligação tem funcionado, não tem? Muito bem. Bom, será que podemos esperar o mesmo depois das eleições, se o PSD ganhar as eleições com o CDS? A Pois nível nacional. É claro que não podemos fazer uma extrapolação direta, mas de qualquer das pois maneiras há aqui já indicadores neste momento que não serão com toda a certeza por acaso, não é? do ponto de vista do CDS, sei-lhe dizer que em qualquer altura, em qualquer calendário, em qualquer circunstância, saberá estar sempre à altura daquilo que os portugueses quiserem ou pretenderem que o CDS faça, não deixando de lembrar que, obviamente, o CDS é um partido, hoje em dia, como um momento aceito e bem, como um partido do arco da governabilidade. Portanto, o arco da governabilidade em Portugal, basicamente, tem três partidos, pode mudar, mas é assim que tem, é o PSD, o PS e o CDS. O CDS é um partido do arco da governabilidade, que significa a responsabilidade que tem de, em cada momento, ter que estar disponível para salvaguardar os interesses do país. Quanto à questão específica que me coloca relativamente a umas eventuais eleições, eu tenho uma enorme dificuldade porque não sei o que é que vai acontecer. Não sei se há eleições para o ano, se há em 2013, se não há eleições e há na mesma outro governo, se é este governo. Portanto, há muitos cisnes neste momento. O país vive uma época de grande indefinição também política, que advém das condições em que estamos. E, portanto, cada coisa a seu tempo. Neste momento, o CDS está empenhado na eleição do professor Cavaco Silva como Presidente da República. As Que é um eleições. aspecto determinante em todo este processo, ou Eu não? penso que sim, é uma das razões que o CDS está determinado nessa eleição. No dia 23 de janeiro há eleições para a Presidência da República e será importantíssimo o resultado dessas eleições. Importante, desde logo, por quem pode ou não ganhar essas eleições e depois, no caso, o professor Cavaco Silva, porque entendemos que é preciso que ele tenha um resultado expressivo, se ganhar as eleições, para lhe conferir uma legitimidade para poder tomar algumas medidas que nós entendemos que são imperativas neste momento no país, todas elas conducentes à credibilidade do país e ao rigor que o país tem que ter e à recuperação que o país tem que incitar. E, portanto, neste momento o nosso empenho, do ponto de vista eleitoral, centra-se nas eleições presidenciais. O CDS está na campanha do professor Cavaco, em todos os níveis, distrital, nacional. Desta vez, no CDS, não apresentou um candidato próprio. Não fazia as circunstâncias do país, não nos levavam a isso. Há um candidato que é o professor Cavaco Silva, que neste momento cobre pela sua postura e pelo seu manifesto eleitoral, cobre a área em que o CDS também se enquadra e, portanto, sentimos-nos representados nesta eleição e, portanto, não fazia sentido nenhum apresentar. Normalmente quem apresenta um candidato, porque tem que apresentar um candidato, acabam sempre partidos marginais.
E eu acabei por dizer que o CDS talvez no passado lhe tenha acontecido isso, mas hoje em dia é um partido arte da governabilidade e, portanto, tem que procurar soluções que viabilizem o país. Soluções políticas a nível nacional, e, portanto, é isso que neste momento a solução ideal e a que serve o país é a eleição, no nosso entender, é a eleição de professor Cavaco Silva e, portanto, estamos empenhados nessa eleição. Não teríamos só para marcar calendário que apresentar um candidato. Não era essa a questão. A questão é importante, na nossa opinião, que o professor Cavaco Silva seja eleito. O que é que traz, desta vez, a eleição do professor Cavaco Silva, digamos, diferente ou substância, que venha a acrescentar àquilo que o professor Cavaco Silva já teve no seu primeiro mandato como Presidente da República? Costuma-se dizer que os segundos mandatos são sempre um pouco diferentes e às vezes mais... Sim, não sei. Correndo de uma forma mais ligeira, isso, talvez. Do ponto de vista da sua atuação, não lhe posso responder, porque só ele é que pode. Do ponto de vista político, o cenário político em Portugal neste momento é completamente diferente. Mas há pontos de encontro, com toda a certeza. Quer dizer, para vocês, para fazer um apoio ao professor Cavaco Silva... Com certeza, mas nós já o apoiamos há 4 anos, não é a primeira vez que o estamos a apoiar e, portanto, este apoio também significa... Qual é a mais-valia que vem desta vez? Este apoio também tem que significar, obrigatoriamente, o facto de nós o termos apoiado há 5 anos e, ao fim destes 5 anos, voltar a apoiar significa que nos sentimos bem representados nos 5 anos do mandato dele, senão não faríamos e, portanto, também tem esse significado. Agora, há uma diferença substancial das condições que o país vivia quando da sua primeira eleição, há 5 anos, e aqueles em que vivemos agora. E se quer, na minha opinião pessoal, e não estou a vincular o meu partido nisto que estou a dizer agora, eu acho que o professor Cavaco Silva até tem um perfil mais adequado a este momento do que ao momento de há 5 anos. E, portanto, acho que ele tem todas as condições até para fazer mais interventivo um muito agora, melhor mandato. Mais interventivo, mais interventivo, até porque ele vai ser chamado a ter a responsabilidade de ter que dirimir algumas crises políticas que eu antevejo como inevitáveis, seguindo o governo, o rumo que está a seguir, continuando-se a verificar os índices que existem da nossa economia permanecerem como estão, eu penso que ele vai ser chamado, ele ou qualquer que fosse o Presidente da República, mas neste caso se ele ganhar, vai ser chamado a ter uma intervenção muito mais ativa do que um Presidente da República, que o sistema português político que existe tem em épocas como os últimos 5 anos, que pelo menos nos 3 primeiros do seu mandato foram épocas de maior estabilidade. De qualquer das maneiras, eu gostava agora que voltássemos um pouquinho só atrás na questão da gestão da Câmara Municipal do Porto, em termos de combate à corrupção, e isto também não é só em relação à Câmara do Porto, mas em relação ao país todo, como é que acha que esta situação do combate à corrupção é hoje possível em Portugal? É realmente possível combater essa corrupção? Ou não tem a sensação que a economia paralela e enfim, isto está tudo outra vez a surgir de uma maneira extraordinária? É sempre possível tentar combater e é de bom tom que se faça e é aconselhável que se faça. Eu acho que em Portugal as leis que existem não permitem muito... Eu pergunto-lhe isto porque uma queixa que é muitas vezes feita aos autarcas, e se calhar nem sequer aos autarcas dos grandes centros, mas põe-se muitas vezes a tónica de hipóteses de alegada corrupção junto de autarcas e de autarquias. Essa é uma peixa complicada. Isso tem a ver com o quê? Com a ver também com às vezes com a preparação, com a facilidade de chegar aos dinheiros? Como é que é? Não, eu acho que são estereótipos. São mais coordenados os senhores no Porto e em Lisboa, não são? Não, acho que são. Eu acho que essa coisa são um bocado estereótipos que se criam. Eu acho que a corrupção existe, com certeza, existirá em todos os países. Estou-me a lembrar do Pacheco Pereira, por exemplo, que fala nisso muitas vezes, não é? Diz muitas vezes que os nossos autarcas, quer dizer, diz quem diz e as coisas ficam com quem diz, de qualquer maneira. Eu sinceramente acho que o grande problema do combate à corrupção em Portugal tem a ver com as leis que regem a matéria, nomeadamente quando não despenalizam aquele que paga, porque esse nunca depois vai denunciar, porque se denunciar também a coisa, portanto acho que seria uma boa medida. Caso ele o fizesse, poder de alguma maneira ser despenalizado, que era sempre uma boa ajuda para a denúncia. E, por outro lado, acho que a comunicação social não ajuda em nada. Ou seja, não é possível, vivemos num país onde as pessoas, a determinada altura, nem se sabe que se fizeram, se não fizeram, já estão nos jornais como culpados, já estão julgados na opinião pública. Portanto, o segredo de justiça devia ser mantido até ao fim. E, portanto, isso inviabiliza depois muitas coisas, porque a pressão é muito grande e, infelizmente, nem toda a gente é isenta a pressões. Doutor José Castelo Branco, muito obrigado. Álvaro Castelo Branco, muito obrigada por ter estado aqui no Palavras Cruzadas. Mais uma vez, também a si, obrigada que esteve desse lado. Nós voltamos com Palavras Cruzadas daqui a uma semana. Boa noite.